Eu já tive, em belos tempos, alguns sonhos de criança. Já pendurei nas estrelas a minha verde esperança. Já recolhi pelo mundo muita suave lembrança. Sonhava, então, e que sonhos minha mente acalentaram. Que visões tão feiticeiras minhas noites embalaram. Como eram puros os raios de meus dias que passaram. Tinha um anjo de olhos negros, um anjo puro e inocente. Um anjo que me matava só com um olhar, de repente. Olhar que batia na alma, raio de luz transparente. Quando ela ria, e que riso! Quando chorava, que pranto! Quando rezava, que prece! E nessa prece, que encanto! Quando soltava os cabelos, como esparzia quebranto. Por entre o chorão das campas, minhas visões se ocultaram. Meus pobres versos perdidos, todos acabaram. De tantas rosas brilhantes, só folhas secas ficaram.